Fala aí, gente. Passar um recado aqui. A gente tá trabalhando em uma área degradada, né? Em um lote de uma área urbana. E para recuperar algumas áreas degradadas, a gente tem que basicamente se virar com os recursos que a gente tem, né? Então vou mostrar aqui para vocês, beleza? Então assim, galera, não é difícil da gente arrumar algumas sementes, principalmente sementes de feijão, milho, abóbora, e tá plantando para poder dar uma enriquecida no solo, que é o que a gente chama de plantio direto, e realizar sempre o processo de compostagem em algumas áreas que a gente considera ser mais degradada, se utilizar, não é? Sempre também do esterco animal, todos eles são bons, seja cavalo, galinha, de aves é muito bom, excelente, esterco de vaca. Então assim, de princípio, a gente tem que aí se valer de algumas técnicas, de algumas estratégias de caráter natural para a gente poder recuperar áreas degradadas, e sempre fazendo a capina seletiva, mantendo o solo sempre coberto, que é aí a principal premissa de uma agricultura de caráter regenerativo. E como essa área aqui, um lote urbano, e que a gente tem realizado uma agricultura florestal urbana regenerativa, justamente porque a gente quer não só recuperar a produtividade desse solo, como também logo mais estaremos entrando com o plantio de árvores, adensando o plantio para que essa área, com o passar do tempo, venha a ser regenerada. Então nós estamos aí nesse projeto e vamos que vamos, sucesso!